Olá, eu sou o Yusuke Vinícius e antes de mais nada eu quero pedir a você para se inscrever aqui em meu canal e deixar o like no vídeo. Seja bem-vindo ao meu canal. E aí, pessoal, tudo legal com vocês, meus queridos? Pois bem, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E nesse eu vou ensinar a vocês como vocês vão fazer para migrar de celular, né? Ou seja, troquei de celular, não quero perder. Opa, pessoal, e aí? Tudo legal com vocês, meus queridos? Pois bem, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E nesse eu vou ensinar como migrar de celular sem perder os conteúdos do WhatsApp, conversas, vídeos, fotos, áudios, né? Por exemplo, os que eu tô desejando trocar de celular, eu queria tanto aquele celular ali, só que eu tô com medo de perder as minhas conversas no WhatsApp. Será que não tem um jeito, uma forma mágica de eu trocar de celular sem perder esse conteúdo? Tem, e quase todos os dias sempre aparece algum cliente, alguém para fazer esse trabalho, né? Então é uma coisa aí que dá até para se ganhar dinheiro com isso, tá bom? E uma renda muito boa, né? Se for todo dia, Então vamos lá. O processo é bem simples e bem prático. Vocês vão pegar aí o celular velho, né? Esse aqui é o celular velho. Então, com esse processo que eu vou demonstrar, não só o WhatsApp, as conversas, né, áudio, vídeo, foto, mas também os contatos vão passar para o novo celular automaticamente, sem precisar fazer grandes mágicas, tá bom? Então, vamos lá. A primeira coisa que vocês precisam fazer é pegar o celular velho. Então, esse aqui seria o celular velho, tá bom? O celular que eu estou usando para exemplificar. Então, no celular velho, você ainda não vai tirar nada, ainda não vai desinstalar nada, certo? Você precisa saber qual é a conta do Google que está nesse celular, ok? E você precisa saber também qual é a senha dessa conta do Google. Dá sempre para redefinir a senha dessa conta do Google se você não souber. Eu vou fazer um vídeo só sobre isso, mas hoje eu vou só mostrar como identificar qual é essa conta do Google, ok? Como fazer o processo para não perder as coisas do WhatsApp e nem os contatos, né? Porque senão o vídeo fica muito longo. Então, deixa esse vídeo para amanhã, já vou anotar aqui na minha pauta como redefinir a senha da conta do Google, tá bom? Então, para saber qual é a conta do Google que está aí no celular, qualquer marca, certo? É só vir aí nas configurações. Aí, vocês vão vir aqui, ó, em nuvem e contas. Vão vir em contas e vai ter aqui, ó, Google. Pronto, aqui tá nesse celular, fernandoguedesbr@gmail.com, né? Então pronto, já sei que essa é a senha do Google. Eu agora vou abrir ela, ó. Toco nela, toco em sincronizar a conta a cada, né? E eu vou marcar todos esses itens. Em específico esse aqui dos contatos, né? Que é para jogar todos os contatos da minha agenda nesse e-mail. Lembrando que só vai valer se os contatos estiverem na memória do telefone. Bom, então agora você vai lá no WhatsApp. Aqui, o WhatsApp. Agora você vai tocar nos três pontinhos, certo? Ó, aqui no meu WhatsApp eu só tenho uma demonstração, né? Essas conversas. Pronto, então aqui no meu WhatsApp eu só tenho essa demonstração, né? Esse celular aqui é só mesmo para fazer esse teste, tá bom? É só mesmo para demonstrar. Então, só quero mostrar, né, que quando eu redefini ele, essas coisas aqui vão voltar, tá bom? Então, ó, tela inicial do WhatsApp, vou nos três pontinhos, vou agora em configurações, vou agora aqui, ó, em conversas, vou agora aqui em backup de conversas, pronto, vou aqui, eu sempre gosto de ativar o backup primeiro, né, ó, fazer backup no Google Drive diariamente. Agora eu escolho qual é a conta, no caso é aquela que tá lá, né? Aqui eu permito. Pronto. E aqui eu vou tocar nessa opção fazer backup. Então eu tenho que fazer esse backup, vamos dizer assim, um minuto antes de fazer, né,
essa migração, trocar de celular. Então, para ficar o mais atualizado possível, é isso aí que eu vou fazer, certo? Então, pronto, eu vou migrar de celular agora. Aí pronto, antes de migrar de celular, eu venho aqui fazer backup, certo? E eu vou até avisar o pessoal: gente, não fale comigo agora que eu vou fazer um backup para eu mudar de celular. Pronto. E se você até puder, até legal fazer isso aí no horário que as pessoas não costumem falar com você, ou seja, altas horas da noite, né? Pois bem, ou então primeiras horas do dia. Bom, pronto, então eu fiz aqui o meu backup, ó, tomando o backup, a hora que foi feito o backup, certo? Então aqui seria o seguinte, aqui eu já tô pronto para ir pro novo celular, né? Pronto, ó, tomando o backup, hora, tudo bem certinho. Agora eu saio daqui, né? Eu tô com tudo para ir agora pro novo celular, ok? Então eu já posso redefinir o celular velho aqui, eu posso apagar o WhatsApp dele daqui e colocar o chip no celular novo. Então lá no celular novo eu vou só reinstalar o WhatsApp e colocar a conta do Google. Então vou precisar fazer o login da conta do Google, vou precisar saber a senha e o e-mail da conta do Google, tá bom? No caso essa aí que eu mostrei para vocês, né? A do celular de vocês mesmo. Eu falo, né, que preste atenção qual é a conta do Google que tem no celular de vocês, porque nem todo mundo sabe nem o que é essa conta do Google, tá bom? Pronto, então posso dar fim ao celular velho. Já vai estar tudo na nuvem e agora eu vou para o celular novo. Então vai ser o mesmo celular, né? Não tem outro celular para fazer esse teste. Ok, então vou fazer com esse aqui também. Pronto, então eu apaguei o WhatsApp, ó, e agora eu vou eliminar as mídias. Tchau. Então, se eu não tivesse feito esse backup, não teria como eu resgatar mais esse conteúdo, né? Isso é até uma dica também para você que vai só formatar o celular, ok? Então é o seguinte, né? Vou continuar o processo. Que é o processo? Tô no celular novo. Nesse celular eu já coloquei a conta do Google. Já tô na interface dele, né? Não tô mais na tela de configuração. Vou entrar agora no Play Store. Estou já no celular novo, viu? Vou agora baixar o WhatsApp. Vou instalar o WhatsApp. Então isso é tudo no celular novo. O velho já pode ser formatado. Já pode começar a oferecer para vender. Tá bom? Espera aí que a gente daqui a pouco vai pegar os conteúdos que estavam no WhatsApp por completo. Então você que é dono de empresa, etc e tal, não pode perder conversas. Chegou seu dia de poder trocar de celular em paz. Então, ó, vou mandar aqui abrir o WhatsApp, né? Acabei de instalar, tô no celular novo já, né? Então vou aqui dar, ó, concordar e continuar, tá bom? Aqui eu vou colocar o número desse celular. Aí você toca aqui no continuar agora. Aí aqui, ó, vocês vão permitir, né, que o WhatsApp acesse os contatos. Vão permitir que ele acesse fotos, mídias, etc e tal. Aí agora, ó, vai dizer o seguinte. Lembrando que você já está logado na sua conta do Google. Você já configurou o celular novo colocando o seu e-mail, né, que estava no celular velho, que no caso era aqui o Fernando Guedes, br@gmail.com. Então vai aparecer para você aqui o seguinte, ó, backup encontrado. Restaure suas mensagens e arquivos de mídia do Google Drive. Se você não restaurar agora, não poderá restaurar mais tarde. Então, restaurar. Aí agora, ó, vocês vão esperar aqui o tempo que for necessário, tá certo? Restaurando, pronto, ó, já restaurou, o meu foi rápido para restaurar, porque o meu só tinha uma mensagem, né? No caso não, tinham três mensagens do meu outro número, tá bom? Beleza, então ó, eu agora dou avançado, aí aqui pede para eu colocar meu nome, né? E minha foto, procedimento padrão, dou ok, pronto, tá aqui ó, exatamente igual como era antes, e oi, você é doido? KKKKKK. Ó, veja a data da mensagem, ontem, né? Então, aqui é fazer esse procedimento que é mamão com açúcar. Vai voltar tudo sem ter problema nenhum. Então, pode comemorar que você agora vai conseguir trocar de celular sem ter dor de cabeça, tá bom? Aí já estaria salvo, ó, os seus contatos, as suas fotos, os seus vídeos, tudo que você circula aí pelo WhatsApp, tanto que você enviou
como que você recebeu áudio, música, foto, vídeo, contatos, né, etc e tal. Então, pessoal, o processo é só esse. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que vocês possam se inscrever aqui no canal. E é isso aí. Um grande abraço para vocês e até o próximo. Tchau!